as verdades que Jesus nos ensinou. Uma delas não consigo esquecer, que se um homem não tem nada pra comer e um outro tem demais à sua mesa, um dos dois vai pro inferno ao morrer. Uma outra que em meu coração ficou, muitas vezes eu recordo ao meditar. Quem quiser seguir os passos de Jesus, não se apegue a mais ninguém senão ao reino, e por ele agarre firme a sua cruz. Verdades que acredito, verdades de Jesus, verdades que eu medito e que me trazem tanta luz, verdades que você procura sem saber, verdades que nós dois custamos tanto a entender, verdades que nós dois custamos tanto a entender. As verdades que ao partir Jesus deixou, eu recordo a do contexto social, que se alguém quiser subir de posição, lave os pés dos seus irmãos com quem convive e lidere sem pisar no seu irmão. Acredito, verdades de Jesus, verdades que eu medito e que me trazem tanta luz, verdades que você procura sem saber, verdades que nós dois conhecemos.